Após o entendimento, as férias de luxo no deserto. O casal decidiu dar uma nova oportunidade ao amor e aproveitá-la da melhor maneira. De férias nos Emirados Árabes Unidos, o Pastoeiro e a Glover têm aproveitado para descansar e passear pelo deserto. Esta terça-feira, dia 15 de janeiro, foram fazer uma coisa que nem nas férias dispensam. Focados no exercício físico e amantes de uma vida saudável, o casal foi até ao ginásio. Parece que Marco Costa não queria, mas Vanessa Martins passou pelo companheiro. Ele não queria vir, mas eu disse temos de ir porque estamos de férias, mas não podemos perder o foco. Nem que seja só uma vez, disse a blogar. O detalhe que comprova que a reconciliação é para durar. Vanessa Martins e Marco Costa foram título de muitas notícias como um casal separado. A blogar chegou a confirmar que o amor não vivia os melhores dias, mas a tempestade acabou por passar e este Natal voltou a unir marido e mulher. Agora, Vanessa revela um detalhe que comprova que a reconciliação vai de vento em popa. No momento em que começou a desmontar a árvore de Natal para a guardar, a atriz fotografou um efeito que diz Família Martins Costa, os dois apelidos do casal. Além disso, a mulher do pasteleiro escreveu, até para o ano árvore de Natal. Mostrando que guardará aquele detalhe de decoração com todo o carinho até o colocar novamente em dezembro de 2019.